ver se pode, pessoal. Chegando da minha caminhada agora. Tem um maluco ali pondo fogo em um mato seco que ele roçou. É aqui dentro do sítio mesmo, né? Mas tá tão seco. Passando um avião. E o fogo já tá ardendo. Na minha Minas Gerais fala que quando pega fogo rápido assim é que tá ardendo. Aí vai queimar rápido. Nossa, o avião hoje soltou um trecho aqui. Meu Deus.